Foi em Lyon, antiga colônia romana, fundada em 43 a.C., que a 3 de outubro de 1804 nasceu de antiga família lionesa com o nome de Rivail, aquele que deveria mais tarde se tornar mundialmente conhecido pelo nome de Allan Kardec. Filho de Jean-Baptiste Antoine Rivail e Jeanne Duhamel, residia com seus pais na Rua Sala número 76. De 1814, Rivail foi transferido para a Suíça, onde completou a sua bagagem escolar no Instituto Pestalozzi de Yverdon, fundado e dirigido pelo célebre professor Johann Heinrich Pestalozzi. Descendente de uma família protestante, Pestalozzi estudou filosofia, direito e teologia. Foi jornalista e escritor, mas é no Instituto de Yverdon que ele encontrou seu verdadeiro destino, o de educador. No seu livro Canto do Cisne, ele nos confessa a influência decisiva que Emílio e o contrato social de Rousseau causaram em sua vida. Conforme nos conta Ackermann, que também foi aluno de Pestalozzi em Yverdon, o ensino ali era essencialmente heurístico, isto é, o aluno é conduzido a descobrir por si mesmo, tanto quanto possível por seu esforço pessoal, as coisas que estão ao alcance de sua inteligência, em vez de elas lhe serem ministradas dogmaticamente pelo método catequético. O Pestalozzi era uma criatura muito engajada no seu tempo. Ele tinha sido condecorado como membro honorário da Revolução Francesa, participava da vida política da Europa inteira, se correspondia com intelectuais, filósofos, artistas, era amigo de filósofos como Fichte, da Alemanha, Goethe, se correspondia com grandes imperadores, reis, intelectuais, enfim, era uma pessoa muito inserida no seu contexto social e político. E tinha ideias bastante avançadas para a época. Então, na verdade, a ida do menino Rivail para Yverdon foi uma marca muito forte na vida de Kardec. Embora o Pestalozzi fosse intuitivo, poético, etc., a educação que ele dava para as crianças era no sentido de formar pessoas que se preocupassem muito com a precisão das palavras. Ele dizia o seguinte, que ele não queria ter alunos que papagaiassem ideias sem significado. Ou seja, ele criticava muito a verborragia, falar demais e não falar nada, né? Que ele considerava um falso conhecimento, um verniz de conhecimento sem essência. Thank you.
procurava fazer? É dar uma educação que a criança formasse vocabulário, formasse ideias, conceitos, a partir de uma experiência vivida. Né? De uma experiência vivida na prática, sentida intimamente. Né? É, e que ele chamava isso, em alemão, a palavra é Anschauung, né? Que alguns traduzem como intuição, mas eu prefiro traduzir como percepção. Porque percepção, o que que é? Quer dizer, ele achava que a pessoa só formava uma ideia correta, precisa a respeito de uma coisa, se ela tivesse percebido, seja uma percepção externa, através da observação, fosse uma percepção interna também. Você se olhar, sentir algo, então você só podia compreender, por exemplo, a solidariedade, o amor ao próximo, você sentisse isso. Não era uma teoria bonita, uma ideia, um sermão, uma palavra vazia. Então ele se preocupava muito em que as palavras tivesse um conteúdo existencial. Isso é muito explícito nas obras pedagógicas do Pestalozzi. Então, quando Kardec formula na fundação do Espiritismo, ele inclusive cria palavras para traduzir a própria palavra Espiritismo, foi criada por Kardec, né? Perispírito, outra palavra criada por Kardec, ou quando ele discute conceitos que eram tradicionais, por exemplo, espiritualismo, alma, né? Ele discute o que é de fato espiritualismo, o que é de fato alma, porque ele se preocupava muito com essa precisão do conceito, para não gerar ambiguidade, para não gerar polêmica em torno do que não ficasse muito claro, muito explícito. Isso havia sido algo que ele havia aprendido com Pestalozzi. Como é que Rousseau abre o livro Emílio? A primeira frase do livro Emílio, que é a grande revolução pedagógica de todos os séculos, ele é considerado Copérnico da educação por causa desse livro, né? Ele abre o seu livro dizendo o seguinte: tudo é certo saindo das mãos do Criador, tudo degenera nas mãos do homem. Comênio, século XVII, Rousseau, século XVIII, Pestalozzi, século XVIII, século XIX, Rivail, depois Kardec, século XIX. Né? Existe realmente uma herança, uma filiação histórica dessas personalidades? Existe. Né? Quem primeiro me chamou a atenção da ligação entre Pestalozzi e Comenius foi um pesquisador na Alemanha, da Universidade de Nuremberg, que havia escrito um trabalho sobre Pestalozzi, Max Liedtke. Eu fui fazer uma entrevista com ele na época em que eu fazia meu mestrado sobre Pestalozzi, na Universidade de São Paulo, e ele me disse: para você entender melhor Pestalozzi, vá procurar Comenius. E aí eu descobri esse universo de Comenius e vi que a influência de Comenius havia sido muito grande, não só sobre Pestalozzi, mas também sobre Rousseau e sobre o próprio Rivail. Né? Então, existe uma continuidade aí de ideias que se enlaçam historicamente. Em janeiro de 1823, Rivail vivia em Paris, na Rua de la Harpe. Com apenas 18 anos de idade, o jovem professor colocara em prática sua vocação ao magistério e se preparava para lançar o primeiro de uma série de livros pedagógicos. Aos 24 anos, Rivail escreve um plano de melhoria da educação pública na França, com ideias muito avançadas para a sua época, ideias, algumas delas ainda hoje atuais, né, porque fazem críticas ao sistema tradicional de ensino, propõe uma escola diferenciada, propõe a necessidade da formação de educadores,
E principalmente a ideia de uma ciência da educação, coisa que não havia na época. Isso só foi surgir 100 anos quase depois do Kardec, né, do Rivail, de quando ele escrevia esse texto. Então, ele estava muito adiantado e militando pela democracia da educação, ou seja, pelo acesso da massa à educação pública, que era um ideal da Revolução Francesa, que era um ideal de Pestalozzi. Em 1828, Rivail residia na rua de Vaugirard, número 65, em Paris. No final do século XVIII, Pestalozzi escreveu para um amigo dele, Nikolovius, que era um ministro da educação na Prússia, né? Aliás, uma pessoa até razoavelmente bastante conhecida na história. E ele escrevia o seguinte, que ele se sentia, ele, Pestalozzi. Pestalozzi era uma criatura muito intuitiva e muito afetiva também, muito emotiva. E ele dizia o seguinte, que ele se sentia como a voz que clama no deserto, preparando a vinda de alguém que haveria de aparecer depois dele, porque ele entrevia a verdade, mas não conseguia alcançá-la inteira. Então foi um rasgo um tanto profético, essa pelo menos para quem considera Kardec como portador de uma nova descoberta, de uma nova filosofia. Essa previsão de Pestalozzi teria sido assim um rasgo profético no sentido de ele estar preparando mesmo o caminho de Kardec. Em 1826, Rivail fundou um instituto técnico, modelado no recém-extinto Instituto de Yverdon. A escola foi criada em um dos melhores endereços de Paris, a Rua de Sèvres, número 35. Teve uma educação científica, porque essa valorização da experiência, da observação empírica das coisas foi importante para a formação de um espírito arguto, observador, perspicaz, que se interessa pelos fenômenos naturais, pelos fenômenos sociais, pelos fenômenos políticos, enfim, por todo quanto é tipo de fenômeno que você tem que observar, olhar para a realidade, né, e perceber o que está acontecendo. Isso foi muito importante para a abordagem do Kardec depois na parte dos fenômenos espíritas, né?
maio de 1855, residência da senhora Plaine Maison, na rua de la Grange Batelier, número 18. Foi aí que, pela primeira vez, Kardec presenciou o fenômeno das mesas que giravam e alguns ensaios de escrita mediúnica. Galerias comerciais fundadas em 1846. Kardec, como todos os parisienses da época, usavam estas passagens para ter acesso aos grandes bulevares, assim como a rua de la Grange Batelier. Rua de Rochechouart, nas palavras de Allan Kardec. Bem depressa, ocasião se me ofereceu de observar mais atentamente os fatos, como ainda o não fizera. Numa das reuniões da senhora Plaine Maison, travei conhecimento com a família Boutin, que residia então à rua Rochechouart. Foi nessas reuniões que comecei os meus estudos sérios de espiritismo, menos ainda por meio de revelações do que de observações. Uma informação muito interessante que o antropólogo francês, o François Laplantine, no seu livro La Table, le livre et les esprits, que é a mesa, o livro dos espíritos, vai dar uma informação preciosa, dizendo o seguinte, que os espíritas fundaram a primeira liga de ensino na França, que depois daria origem à liga nacional pelo ensino público na França, foi fundada por 5 pessoas. 4 dessas pessoas eram espíritas. Um deles era o Lemarie, o outro era o Camille Flammarion, que participava das sessões espíritas com Kardec. Né? E o único que não era espírita era o Jean Marcet. Né? Os outros eu não me lembro os nomes, mas de 5 pessoas que fundaram, 4 eram espíritas. Então os espíritas, de início, né, e porque nesse ritmo de Kardec, tinham uma militância social importante. Vamos caminhando até chegarmos ao número 8 da Rua dos Martyrs, local onde residiu Allan Kardec e um dos endereços mais importantes na memória do Espiritismo. No segundo andar deste prédio, residência e local de trabalho de Allan Kardec durante a criação do Livro dos Espíritos. Aqui houve o primeiro contato de Kardec com o espírito A Verdade.
No ano seguinte, 1856, frequentei ao mesmo tempo as reuniões espíritas que se celebravam à rua Tiquetone, em casa do senhor Rustin e senhorita Jaffé. Eram sérias essas reuniões e se realizavam com ordem, nos conta Allan Kardec. Espírito segundo Kardec. Nasceu da comparação e da fusão de todas as respostas dadas pelos espíritos, coordenadas, classificadas e muitas vezes retocadas no silêncio da meditação, foi que elaborei a primeira edição do livro. No dia 18 de abril de 1857, sábado de primavera, o Livro dos Espíritos e Allan Kardec foram pela primeira vez apresentados ao público na Livraria Danty, aqui na Galeria de Orléans, no Palais Royal, em Paris. Primeiro de janeiro de 1858, Allan Kardec lança a Revista Espírita. Palais Royal, memória viva do Espiritismo. Nesses jardins e galerias, Allan Kardec viveu os primeiros momentos do Espiritismo. Havia cerca de 6 meses, Kardec realizava em sua casa, a Rua dos Martyrs, uma reunião com alguns adeptos, às terças-feiras. A senhorita Dufour era o médium principal. O local não comportava mais de 15 ou 20 pessoas, mas até 30 lá se reuniam às vezes. Em 1º de abril de 1858, o Espiritismo se muda para o Palais Royal. A sociedade ficou, em consequência, legalmente constituída, e passaram a reunir-se todas as terças-feiras na sala que alugaram, na Galeria de Valois, no Palais Royal. Thank you.
imperador Napoleão III, cujo interesse pelos fenômenos espíritas não era nenhum segredo, mandou chamá-lo várias vezes e com ele manteve longas palestras em seu palácio acerca das doutrinas expostas em O Livro dos Espíritos. Hoje, os restos do palácio e de seus jardins estão incorporados ao famoso Louvre, por onde passeiam nossos olhos neste momento. O Livro dos Espíritos, lançado na Paris de 1857, foi considerado revolucionário e de vanguarda por influentes intelectuais da época. A Cidade Luz vivia o apogeu de capital cultural do mundo. Allan Kardec, ou professor Rivail, foi um burguês liberal e pertencia à geração de socialistas utópicos. Para criar uma nova humanidade, pensava ele, seria necessário criar uma nova criança. E para isto, teremos que confiar na ciência. Apliquei a esta nova ciência o espiritismo, um método experimental. Nunca elaborei teorias preconcebidas. Observava cuidadosamente, comparava, deduzia consequências. Dos efeitos, procurava remontar as causas por dedução e pelo encadeamento lógico dos fatos, não admitindo por válida uma explicação, senão quando resolvia todas as dificuldades da questão. Allan Kardec acrescenta que o sobrenatural desaparece à luz do facho da ciência, da filosofia e da razão. O espiritismo se dirige aos que não creem ou que duvidam, e não aos que têm fé e a quem essa fé é suficiente. O espiritismo veio da França em francês, em primeiro lugar, né? Trazido pelos homeopatas, logo depois traduzido para o português, mas a sua proposta filosófica era lida na corte, primeiro chegou nas classes intelectuais, literatos, artistas. Um grande estudioso dessa questão, o Biratã Machado, que escreveu o livro Os Intelectuais e o Espiritismo, mostra como na corte francesa, corte carioca do século XIX, o espiritismo teve impacto. Todos falavam do espiritismo, inclusive Machado de Assis, Castro Alves, todos os grandes escritores, políticos, intelectuais, Quintino Bocaiúva, Bezerra de Menezes, por exemplo, era um político famoso da época e ele se converte ao espiritismo e escreve num jornal de maior circulação na ocasião, sob o pseudônimo de Max, junto com Quintino Bocaiúva, abolicionista, republicano, amigo íntimo do Bezerra de Menezes. Então, nós vemos que as pessoas que estavam e se interessavam pelo espiritismo eram pessoas de vanguarda da sua época.
Foi aqui que nasce a ideia de que a educação poderia ser transformada através da abordagem espírita. Entendendo-se educação espírita, não educação doutrinante, catequista, não é, do espiritismo, de se fazer uma catequese, uma imposição do espiritismo. Mas o grande inaugurador desta ideia foi o Eurípides Barçanufo, que viveu no final do século XIX, começo do século XX, viveu pouco, apenas 38 anos, mas fundou o primeiro colégio espírita no Brasil, Colégio Allan Kardec. Esse Colégio Allan Kardec tinha extrema semelhança com algumas propostas do Colégio Yverdan de Pestalozzi, embora o Eurípides Barçanufo não tenha conhecido a experiência do Pestalozzi. Eurípides Barçanufo era membro da Comissão por Instrução Pública da sua cidade natal, em Sacramento, vereador, que lutava pela educação igualitária e pública. A sua escola era gratuita, porque não fazia uma exploração comercial da educação, não era para as elites, era para o povo. Amália Franco, idem, era uma mulher feminista que batalhava pela igualdade da condição da mulher na sociedade, numa época, por exemplo, em que as mulheres que davam, entre aspas, um mau passo na vida, só tinham dois caminhos, ou o convento ou a prostituição. Ela propõe a profissionalização da mulher, então ela cria cursos profissionalizantes, abrigo para as mães solteiras, para que elas pudessem se autossustentar, causando escândalo na sociedade de então. Passagem Santane, outra memória viva do Espiritismo. A partir de abril de 1860, a Sociedade Espírita de Paris e a Revista Espírita tinham como nova sede o seguinte endereço: Rua Sainte-Anne, 59, Passagem Sainte-Anne, primeiro andar, porta da esquerda. Neste local, Kardec realizou a maior parte da codificação do Espiritismo. Educador que fundou essa doutrina, codificou, como querem os espíritas, mas enfim, organizou esse sistema de ideias que hoje se chama espiritismo e que ele chamou de espiritismo, e tem um cunho eminentemente pedagógico essa filosofia, exatamente porque ele era um educador. O professor Rivail, agora conhecido por todos como Allan Kardec, residia oficialmente na Vila de Seguir, apesar de praticamente viver na Passagem Sainte-Anne. Nos afirma seu biógrafo, Henri Sauss, que Kardec,
Depois de haver discutido pontos mais difíceis da psicologia e da metafísica transcendental, mostrava-se expansivo, esforçando-se por distrair os convidados que ele frequentemente recebia na Vila de Seguir. O Espiritismo é uma proposta cultural, filosófica, pedagógica, sobretudo, porque, primeiro, que encara o homem como um ser em permanente evolução. Então, ele não é herdeiro de um pecado e nem está precisando de uma salvação. E nem precisa de intermediação num possível projeto de salvação. Ao contrário, ele está engajado num projeto de educação, porque nós somos espíritos em constante aprendizado, estamos indo para o caminho da perfeição, e o Espiritismo reconhece no ser humano, dá ao ser humano a jurisdição de si mesmo. Ele é responsável pela sua educação, pela sua evolução. Ele não depende de intermediações divinas, hierárquicas, religiosas, nada. Ele é responsável por si. Então, nenhuma doutrina religiosa, filosófica, científica reconhece tanta autonomia no homem quanto o Espiritismo. Porque essa autonomia não se limita também à vida terrena. Ela transcende, né, uma autonomia espiritual para a eternidade. O homem vai construindo a si mesmo no decorrer de múltiplas vidas num projeto de educação transcendente. Essa é a visão cósmica que o Espiritismo propõe. Então, o educador Rival se transforma do educador Kardec, que se ele antes propunha como Rival uma educação das crianças para o aqui e agora, como Kardec ele propõe uma educação do espírito para o aqui e para o além, para o agora e para o infinito, como um projeto permanente de evolução da humanidade. E eu acho que essa é uma abertura muito grande, porque nós introduzimos o elemento religioso, sim, de contato com a divindade, de sentimento de unidade, né, divina que nós temos com a natureza, com Deus, com toda a criação, né, mas sem nos perdermos nesta anulação do indivíduo, que geralmente o cristianismo tradicional, né, porque nós também, o espiritismo também se considera cristão, mas dentro de um cristianismo de releitura, né, do cristianismo, uma releitura mais livre do cristianismo. Então, dentro dessa concepção, o homem ele assume a sua posição de criador, de co-criador, né, de construtor do seu próprio destino espiritual, livre, com o direito e o dever de se autoconstruir, de se educar, de evoluir, participando ativamente da construção social, política, da vida, quer dizer, engajado na sociedade, interagindo com ela, indo e vindo em processos reencarnatórios, mas sempre interagindo com a matéria para um dia atingir a perfeição. Kardec colocou implícita na obra, na toda obra espírita, esta visão pedagógica. Se a gente lê o Espiritismo com olhos pedagógicos, vai notar que existe uma filosofia eminentemente pedagógica. Só que essa pedagogia se transfere para o infinito, né? Quer dizer, ela transcende a pedagogia só da criança, do aqui e agora, da inserção do homem na sociedade.
Brasil o espiritismo tomou muito cedo uma visão bastante religiosa, né? Nós temos, por exemplo, o caso do Olímpio Teles de Menezes, na Bahia, que fundou o primeiro periódico espírita no Brasil, Ecos do Além-Túmulo, que é comentado na revista Espírita 2 meses depois da morte de Kardec pelo seu sucessor, Lemarie. E ele, nesses primeiros números desse periódico, já se declara espírita católico. E ele fala, nós católicos, apostólicos, romanos. E o Lemarie já logo critica essa postura, dizendo que o espírita não pode ser sectário, não pode defender assim, ideias religiosas, dogmáticas, particulares, e etc. Mas isso se justifica pelo caldo cultural que nós tínhamos aqui, que era predominantemente católico. Nós, inclusive, a religião oficial do Estado brasileiro era o catolicismo. Não havia nem liberdade de culto, oficialmente dizendo, né? Em março de 1870, os despojos mortais de Allan Kardec foram transferidos para o cemitério do Père Lachaise, em Paris. O espiritismo entendido como proposta pedagógica, eu acho que é a grande mensagem de Kardec. E aí nós nos livramos das hierarquias, dos cultos, dos rituais, da fé dogmática, que ele não queria uma fé dogmática, mas uma fé racional, uma fé pensada, e uma fé autônoma, sobretudo. Ele confiava extremamente no ser humano. Isso é uma coisa muito bonita de Kardec. Recentemente foi lançado um livro que foi a última obra de Kardec. Poucas pessoas conhecem isso. É o Catálogo Racional das Obras Espíritas. Foi onde Kardec pretendia fazer uma indicação bibliográfica para a formação de uma biblioteca espírita, uma formação básica de uma biblioteca espírita. E o que ele coloca nesse catálogo, nesse índice racional? É muito interessante, porque hoje pouca gente faria uma coisa dessas. Ele coloca indicações bibliográficas de obras espíritas, sim, mas também de obras não espíritas, sobre outras religiões, sobre islamismo, sobre hinduísmo, etc. E o que é mais interessante, ele coloca obras contra o espiritismo, porque ele considerava sagrado o direito de liberdade de consciência e achava que para a gente, inclusive, ter uma convicção, a gente precisa conhecer todas as opiniões. Nunca ele teve uma postura de catequese, de imposição, mas de debate livre de ideias. Quem lê as obras, principalmente as revistas espíritas de Kardec, onde ele escrevia artigos, cultura contemporânea, com seus opositores, com seus amigos, com seus seguidores, enfim, ele estava inserido na sua época, né? Vê-se que Kardec debatia livremente as ideias. E o espiritismo, antes de ser um sistema rígido, fechado de ideias, que, aliás, Kardec sempre advertia que ele não gostava de um pensamento muito sistemático, muito fechado, como dizia Herculano Pires, é um debate filosófico livre de ideias, né? Propostas aí para continuarem a ser debatidas, não para serem tomadas como um corpo dogmático fechado, mas como um corpo de ideias para serem debatidas, vividas, experimentadas, né? Praticadas e, sobretudo, sentidas, e não para serem fechadas num corpo de dogmatismo fanático. É isso que Kardec sempre se preocupou em evitar. Tanto que, como última obra dele, e como último item da última obra que ele escreveu, que é esse catálogo racional para a formação de uma biblioteca espírita,
ele no final colocou obras dos opositores do Espiritismo, que nós lêssemos e julgássemos por nós mesmos. Isso significa o quê? Que Kardec tinha uma profunda confiança no bom senso das pessoas, na capacidade crítica das criaturas, né? Ele não queria direcionar o que a pessoa devia ou não deveria ler, deveria ou não deveria pensar. Ele acreditava que as pessoas tinham o direito e o dever de ler, debater todos os tipos de ideia e chegar às suas próprias conclusões. E essa sempre foi a postura dele ao expor o Espiritismo. Eu acho que esse é um grande exemplo de tolerância, de pluralismo cultural, que hoje em dia se fala tanto em diversidade, em pluralismo cultural, e o Kardec já era um exemplo disso em pleno século XIX. Aliás, o século dos grandes dogmatismos, né? Dogmatismo do positivismo, dogmatismo do marxismo científico, dogmatismo do materialismo científico, né? E Kardec defendeu uma ideia espiritualista de forma não dogmática.